There's a window I have open. I'll never let it close. Through it I'm finding everything I need to know. Something about the rainfall, how it sounds when it calls. It knows so much more than the levee of a saw. It's a look inside. A hole in the sky, a way to see the space between the answer and the why. You need a brilliant light, a way to find a window into everything. I'm waiting for the rise. Minha melhor amiga, né? A minha companheira, assim, que eu prezo, né, toda a minha vida. Ele é meu porto seguro. Eu vou chorar. Resgatou em mim um sentimento que eu não tinha mais. Que eu sinto, assim, muito cuidada por ele, sabe? Porque ele é aquele que sempre tá cuidando de todos à volta dele, de todas as pessoas que ele ama, sabe? Eu não pensava em ter uma família, eu tinha abandonado esse sonho e ela resgatou, né? Através da amizade, através de todo o companheirismo, né? Confiança que ela tem em mim. Ela gerou essa confiança em mim também. É a pessoa que eu quero trilhar esse caminho, que eu escolhi e me decidi. Né? Eu decidi trilhar esse caminho com ela também, eu decidi por ela. Eu acho que foi isso que me fez se apaixonar por ele.